projeto participar foi um projeto no qual a gente desenvolveu um software educacional voltado à alfabetização e comunicação alternativa de pessoas com deficiência intelectual, porém adultos. Esse é o diferencial dele. Nós já temos ferramentas de software no mercado para trabalhar a alfabetização com pessoas sem deficiência intelectual, tanto crianças quanto adultos, e também nós temos para deficiência intelectual, mas criança. Veio para agregar, né, para acrescentar mais ainda a qualidade da alfabetização que a gente desenvolve com as pessoas com deficiência na PAI. Por que ele é tão importante? Porque nós temos a interação do aprendiz, né, do aluno com a máquina. Eles podem ouvir, falar, interagir. E isso é muito importante, porque os métodos mais tradicionais, eles são estáticos, e esse não. Então, o que que nós vamos fazer? Juntar com os métodos que nós já tínhamos e melhorar, aprimorar ainda mais a alfabetização das pessoas com deficiência. É muito gratificante poder trabalhar com pessoas que tenham necessidades diferentes da nossa. É muito, muito legal a gente. Porque no dia a dia a gente não tem muito contato com esse tipo de situação, né? A não ser quem já é voluntário de programas como o da PAI. É muito legal a gente ter a oportunidade de não só conhecer esse mundo, mas sentir que a gente está contribuindo de alguma forma, né? Poder perceber também as necessidades, porque também, não só no, nesse tipo de software voltado, mas nos softwares em geral. Às vezes as pessoas não têm essa atenção, que uma pessoa às vezes tem um problema de vista, tem uma dificuldade de leitura, alguma coisa assim. Então é legal para lembrar a gente que pessoas têm necessidades diferentes, então a gente tem que ter essa atenção na hora de fazer um programa, na hora de desenvolver um aplicativo. Nós estávamos sedentos de uma ferramenta como esta, porque a tecnologia hoje, ela é motivacional para o nosso aluno. Ela é desperta realmente a atenção desse aluno a querer aprender, a querer se alfabetizar para se comunicar com o mundo. A pessoa com deficiência intelectual, ela necessita realmente dessa motivação para se comunicar, para ser inserido, para fazer parte desse processo de inclusão na nossa sociedade. Então, os nossos jovens e adultos com deficiência intelectual, eles têm uma necessidade muito grande de participar das redes sociais, fazerem amizades com colegas de outros estados. E essa ferramenta veio então a contribuir para que ele realmente se motive a querer aprender. Aprender como? Dentro de um teclado do computador. Aprender a tecnologia como um instrumento de inclusão realmente social. O software foi desenvolvido ao longo de 1 ano e meio, que foi o período em que durou um projeto de fim de curso, projeto de diplomação, de 2 alunos do curso de licenciatura em computação da Universidade de Brasília. Essa fase envolveu o levantamento de requisitos educacionais, envolveu o desenvolvimento e, posteriormente, a validação dele. As ferramentas que nós utilizamos, né, foram ferramentas open source, justamente nessa preocupação da questão da licença, das ferramentas que a gente estava utilizando, para que o projeto justamente ficasse, digamos assim, sem custos, de forma gratuita, que a gente não tivesse vinculado a estar pagando algum tipo de licença a algum outro tipo de desenvolvedor, e não tivesse esse tipo de amarra, digamos assim. Então, essa foi uma grande preocupação, desde das imagens que a gente utilizava no projeto, da parte da suíte de desenvolvimento, da biblioteca, e todo o arcabouço, em geral, que foi utilizado no desenvolvimento. A dificuldade que a gente teve, bom, inicialmente a gente se preocupou muito com a performance, né? Então, a gente estava se preocupando como fazer algo que fique bonito, mas que não fique muito pesado, que não rode muito devagar. Cada vídeo pesa muito, então a gente tem que pensar como reaproveitar o vídeo. A gente tem várias partes que a gente usa as mesmas palavras, né? E uma dificuldade muito grande também foi que a gente está lidando com um público diferente do que a gente está acostumado, né? A gente não é como normalmente você senta numa reunião, conversa com o que você quer. A gente tem que se preocupar com a necessidade do aluno, às vezes até o pessoal que está envolvido nisso. Cada aluno tem uma dificuldade diferente, então não é uma coisa simples de você falar isso aqui vai dar certo, aqui não vai dar. Nós tivemos a preocupação nesse projeto, a fim de conseguir uma empatia do software com os aprendizes, com os alunos,
nós utilizamos dois alunos com síndrome de Down para gravarem os comandos do vídeo. Foi um processo que demorou muitos dias, mas também foi um processo muito gratificante. Esse projeto, como um todo, tem sido muito prazeroso para a equipe que tem trabalhado, não só da Universidade de Brasília, quanto também a equipe externa das escolas públicas que participaram da validação dele. Inclusive, nós já temos notícias de aprendizes que passaram por esse software e depois conseguiram inserção no mercado de trabalho. Ou seja, um trabalho na área de inclusão e cidadania. Nós também estamos trabalhando em outros projetos correlatos, né, projetos para esse mesmo público-alvo. Deficientes intelectuais, adultos, são projetos na área de pré-profissionalização que envolvem capacitação na área de panificação, de cozinha industrial, na área de portaria e recepção. Um outro aspecto interessante é que o projeto, na verdade, não tem como alfabetização como fim, ela é meio. Qual é a meta mesmo? Que esses aprendizes possam ser inseridos em nossa sociedade por meio de comunicação alternativa. Ou seja, é um projeto que leva cidadania por meio de inclusão digital e comunicação alternativa. Nós vemos que esse software ele já possui palavras, né, que foram inclusive selecionadas pelo próprio cotidiano desses alunos, respeitando realmente a sua individualidade, o seu meio social. Mas é importante dar continuidade, porque ela é uma ferramenta básica, né, que deve ser também utilizada concomitantemente às práticas pedagógicas do professor, junto com as atividades que o professor já faz de psicomotricidade, atividades de leitura, né, dentro do letramento, e ela sendo uma ferramenta a mais como apoio motivacional. I'm a living sunset, lightning in my bones. Push me to the edge, but my will is strong. Essa parte social, de projetos, enfim, como não tem um interesse financeiro muito grande, não tem empresas interessadas, é uma parte que acaba ficando um pouco de lado. Então, já que tem muita gente interessada em fazer programas open source, fazer programas gratuitos, eu acho que é uma oportunidade muito legal de aprendizado, de você poder exercitar uma ferramenta nova que você queria aprender ou coisa assim, e ao mesmo tempo fazer isso ajudando alguém, fazendo algo que vai ser útil para um público específico, né? Que é um público que infelizmente acaba sendo abandonado. Não é a primeira coisa quando você pensa em vender um programa nesse sentido. Mas já que você, às vezes alguém tem interesse em aprender uma nova ferramenta, desenvolver algo ao tempo livre de uma forma construtiva, é muito, muito interessante como aprendizado. É uma experiência para a vida também. Então, recomendaria muito que trabalhasse nesse projeto, mesmo porque existe uma carência muito grande na área de softwares, né, voltado a esse tipo de público. E quanto mais pessoas se engajarem na causa, na iniciativa, vai ser muito importante para esse tipo de público. Nós gostaríamos que esse projeto tivesse uma sequência, que nós pudéssemos desenvolver novos módulos para ele, que esse software pudesse crescer, passar por uma revisão, ampliação. Mas para isso, nós gostaríamos de ter algum tipo de financiamento, de ajuda na forma de fomento, visto que ele foi até agora desenvolvido com recursos financeiros dos próprios desenvolvedores. Mas nós precisamos de ajuda para poder, além de fazer nova versão, poder distribuir os CDs para as escolas públicas e a rede da PAI do Brasil inteiro. A nossa expectativa é de que vários alunos adultos que não conseguiram se alfabetizar lá na infância consigam, com essa motivação, com essa ferramenta, consigam realmente o básico, né? A alfabetização social. Aprender hoje para que amanhã ele possa. Posso o quê? Se comunicar com o mundo. O objetivo dessa ferramenta é esse, é a comunicação. Ela se torna uma ferramenta a mais dentro da comunicação alternativa para jovens com deficiência intelectual. E a nossa expectativa é que em ele participando desse processo de alfabetização, dê continuidade, que a Universidade de Brasília possa lançar aí futuramente a segunda versão do software, com outras palavras, né, que façam parte realmente do cotidiano social dessa nossa clientela. Então, para nós é muito importante, muito significativa essa ferramenta, a disponibilidade por ser um software gratuito e que veio a somar realmente, a apoiar o trabalho que o professor já faz em sala de aula. Parabéns! Parabéns!